Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Gamer Liu Games. Tudo bem com você? Comigo, graças a Deus, tá tudo jóia. E nós voltamos com Horizon Zero Dawn 2022, cara, em aquecimento aí pra Horizon Forbidden West, né? E esse é um vídeo que eu gostaria de estar deixando gravado aqui no canal, até porque eu nunca gravei sobre isso. E como o novo jogo tá chegando, muita gente tá jogando o primeiro game pela primeira vez, outros estão rejogando e ainda não pegaram a melhor armadura que existe no jogo, a Tecelã Escudeira. Basicamente é um traje feito com as peças aí da armadura da Elizabeth Sobeck. Se você não sabe quem é, não vou dar spoiler, mas já te garanto, né? É sim a melhor armadura do jogo, porque ela possui uma proteção inteira de vida extra que só vai começar a comer a sua vida, digamos assim, né? O dano só vai começar a pegar de fato a sua vida depois que essa proteção terminar. E de tempo em tempo, né, você tem um cooldown ali de alguns segundos, ele volta com toda essa energia. Então se você souber ficar bem ali esperto, tal, entre os ataques das máquinas, você nunca vai perder sua vida. Isso sem ultra hard, né, pessoal? Mas enfim, eu vou deixar aqui registrado também e espero que você goste. Se você nunca pegou, vai lá, pega, que vale muito a pena. Obrigado por assistir, tamo junto! Na missão O Ventre da Montanha, você vai falar com a Tirsa, aquela xamã tal dos Nora, né? Logo que você entrar na montanha, você vai começar a abrir algumas portas. Siga exatamente por esse caminho que eu tô mostrando aqui pra vocês, tá? Não reparem que eu já tô usando aqui nessa gravação a Tecelã, porque eu fiz essa gravação num NG+, beleza? Mas só seguir esse caminho. A segunda bateria você vai pegar durante a missão O Fim do Corredor, tá? Só seguir jogando o game, é rapidinho, nas primeiras horas do jogo você já vai estar lá. E quando você chegar no último andar deste prédio, dessa localização, você vai se deparar com um antigo escritório destruído. Bem nesse lugar, atrás de você, existe uma elevação. Suba e pegue a bateria. A terceira bateria você consegue tranquilamente na missão O Cemitério, um pouco mais à frente da última missão que eu falei pra vocês. Você vai chegar numa instalação onde ali você vai ter três sequências de portas, né? Pra você... Na verdade é uma porta, né? Onde você vai ter três sequências de ativação para abrir ela. Assim que você abrir essa porta, já de cara na entrada, você vai ter a terceira bateria.
A próxima bateria você vai encontrar em Gaia Prime, durante aí ou qualquer momento depois que você fizer a missão de nome A Montanha que Caiu. Por fim, a última bateria, ela vai estar lá nos Nora, pessoal. Lá, logo próximo ao local onde a gente começa o jogo, né? Pega o primeiro foco ali, bonitinho. Tá aqui, ó. Tá vendo essa localização? Ruínas. É bem aqui que você precisa vir, tá? Num determinado momento, você vai encontrar algumas rochas, estalactites, sei lá, impedindo o acesso a alguns lugares. Vai quebrando, cara, vai quebrando. Até você chegar neste aqui em específico, onde a bateria vai estar te esperando. Beleza, agora você tem as 5 partes, né, ou melhor, as 5 baterias para poder estar pegando aí finalmente a sua armadura tecelã escudeira. O local onde ela está de verdade é exatamente aqui no mapa, ó, tá vendo aí? Chegando ali, você vai ter uma cratera, um buraco que vai te dar acesso a uma caverna, cara. Só vim. Beleza, você encontrou a armadura, mas você precisa agora liberar, né, o acesso, colocar as baterias em pontos de acesso de liberação, né, para você digitar os códigos e assim realmente poder vestir. Então, galera, os pontos são bem simples, tá? É bem bobo mesmo, tal. Eu apanhei porque eu sou muito ruim do lance de norte, leste, sul, essas coisas aradas. Nossa, como eu sou ruim, velho. Mas eu já vou mostrar aqui na tela pra você certinho as direções corretas de cada código, beleza?
prontinho. Vá vestir a tecelã escudeira. É isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Como falei para vocês, ela é excelente para qualquer batalha contra máquinas. Espero que vocês tenham gostado. Não se esqueçam do like, deixa essa força aí. Tamo junto, pessoal. Siga o Lio nas redes sociais, os links estão lá embaixo. Um forte abraço, tudo de bom, fiquem com Deus. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Valeu!